Fala aí, galerinha, beleza? Então, pessoal, tô aqui em Louisiana, né? Pegando os únicos aqui do mapa. E saiu aí, então, mais um único aí no canal. Exox Niger único, o Chine Picker, né? É grande pra caramba esse peixe aqui. 2,943 kg deu esse. Deu 441 de dinheiro e 251 de XP. Peixe bem da hora de pegar ele, apesar de ser difícil de pegar esse peixinho aqui. Lembra bem a traíra, né, que a gente pesca aqui no Brasil. Mas é um peixe que é bem briguento. Então tá aí, vou passar o esquema para vocês do peixe. Que é um peixinho que eu vi sair apenas no dia de sol. Apesar de ter mudado aqui, ó, no dia parcialmente nublado, mas eu tava pescando no dia de sol, acho que ele mudou depois das 21 horas. Então eu acho que no dia de sol é melhor de pegar esse peixe aqui nesse lugarzinho. Então vamos lá para o esquema do peixe então. Eu vou guardar ele aqui. Vou guardar ele aqui então. Vou mostrar o lugar primeiro, né? Então o lugar do mapa é a cabana do Pelicano, né? Então eu vou sair para começar lá de novo para mostrar para vocês aonde que é o aonde que vai, então, né, quando chega na cabana. Então, saindo aqui no mapa, né, vocês vão pegar aqui o primeira passarela aqui que tem a frente aqui, né, virando logo um pouquinho para o lado. Vocês podem ir até quase o final dela. Vocês vão ver que aqui tem um tronco aqui de madeira aqui, ó, no lago, né? Então vocês vão passar o tronco. Vocês passam o tronco e vai até essa última curvinha aqui até antes do final da passarela da pier. Então chegou aqui, virou aqui pro lado esquerdo. Vocês vão jogar lá na direção daquelas duas árvores, ó. Vocês podem jogar naquela direção lá. O quanto ma maior a distância que vocês jogarem é melhor, porque esse peixe ele começa a spawnar lá perto dos 50 metros lá. Então, às vezes pode ser que pegue mais para cá, mas a chance maior de pegar é até os 40 metros. Então, o ideal é conseguir jogar além dos 50 metros, né? Aí vocês escolhem o equipamento ideal para vocês jogarem além dos 50 metros. Daí, quando você jogar além dos 50 metros, daí é só puxando, pode puxar na velocidade 1 mesmo, sempre fazendo a isca movimentar na água, né? Então, se for necessário, eles dão aquele toquinho de vara para a isca movimentar. Mas é bem na manha mesmo, é bem tranquilo. E agora eu vou mostrar então para vocês o equipamento e daí eu vou mostrar o horário. Então, o equipamento que eu usei para pegar esse peixe, porque eu precisava de uma distância grande para jogar ele. Então eu joguei com a Jig Winner 270, a Spira ML 3500, uma monofilamento de 0,3 micros. E essas iscas, as crankbait 3,5, é a profundidade ideal para pegar esse peixe. Então vocês vão pegar ela com 2/0, 3/0, 4/0, aqui não influencia muito o tamanho do anzol, né? A partir de 2/0 já dá para pegar ela. Não usar um anzol muito grande, né? Porque a boca dele não é tão grande, então ele pode ser que escape muito peixe dele. Então, mas o esquema é esse 3,5 metros aqui, a profundidade da isca, que é onde o peixe tá batendo na isca para morder.
E daí vocês podem trabalhar com outras crankbaits também. Eu usei essa branquinha aqui, foi boa, né, para vir pegar ele. Mas vocês podem trabalhar. Eu não tenho aqui, acho que eu tenho só essa aqui, 3,5, que pega também, né? Tem uma outra que eu vi que o pessoal pegou, que era uma azulzinha, mas aquela custa moedinhas. Eu nem fiz questão de comprar porque não tô a fim de gastar moedinhas em isca. Então, o esquema é esse, pessoal. Traz uma isca de profundidade 3,5, né, de profundidade. Aí pode ser 2/0, 3/0, aí fica a critério de vocês. E daí tenta pegar ela na. Tenta pegar ele naquele lugarzinho ali. E ó, pode ver que aqui no meu inventário tá sol aqui e lá no mapa já mudou, né? Já mudou para parcialmente nublado. Então esse peixe ele tá saindo entre 8 e 9 horas da noite. Então eu vi, só pegaram nesse horário e eu peguei, vocês viram ali, quase 9 horas da noite, né? Então esse peixe está saindo bem o final da noite mesmo, entre 8 e 9 horas. Mas vale aí vocês começarem a jogar aí a partir das 7, né, 6 horas, para de repente estimular o peixe a sair um pouco antes. Aí fica a critério de vocês. Mas o horário desse peixe aí tem saído é a partir das 8, entre 8 e 9 horas do dia do sol. Eu parcialmente nublado e no dia nublado eu não vi ninguém pegar esse peixe, né, pelas pesquisas que eu fiz para poder pegar esse peixe. Então vocês, aí fica, né? Se quiser vir pegar esse peixe específico, venha nesse horário que provavelmente vocês vão pegar ele. Beleza? Então acho que era isso, né, pessoal? Então acho que falei já do lugar, falei do horário, falei da isca e falei da distância que tem que jogar lá para pegar o peixe. Então fechou. Então vou deixar um abraço aí para quem assistiu o vídeo, né? E vou, né? Então tá aqui, ó, os peixes que eu já tinha pego. Eu comecei a jogar no final da tarde, peguei com outra isca, daí com aquela outra vermelhinha. E com aquela ali foi o primeiro peixe que eu peguei com aquela isca, foi já o único. Mas já era bem o horário que ele sai, né? Essa daqui eu pesquei com o horário um pouco antes. Então aqui já estava bem noite aqui, né? Então é isso, pessoal. Então vou deixar aí então aquele abraço para todos. E vamos atrás de mais únicos aí, beleza? Falou então, um abraço e até mais.